Tem mais de 50 modos de Homem-Aranha, mas, tipo, mais de 50 roupas, galera. Rapaziada, eu tô aqui mais uma vez no Minecraft Pocket Edition pra estar mostrando pra vocês uma nova addon de Homem-Aranha, galera. Sim, uma nova addon de Homem-Aranha. Então, antes de começar o vídeo, já deixa o seu like, que isso me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu tô postando dois vídeos por dia pra você não perder nenhum. Minhas redes sociais tá aparecendo aí na tela, segue lá pra estar fortalecendo. E, rapaziada, mano, na moral, galera, mano, eu tô muito hypado por conta de Homem-Aranha, tipo, muito hypado mesmo. E, galera, mano, essa addon tem mais de 50 modos de Homem-Aranha, mas, tipo, mais de 50 roupa, galera. E o tutorial de como baixar a addon tá aí na descrição, junto com uma playlist com mais de 50 addon pra vocês. E bora tá passando aqui essa addon, galera. Bora tá mostrando. Cara, tipo, é muito incrível. Olha o tanto de roupa, galera. Tipo, é muita roupa mesmo, cara. Tipo, é muita roupa. Eu não vou tá mostrando todas as roupas, tá, galera? Porque, tipo, são mais de 50, galera. O que eu contei foi 53 roupas. Mas eu vou tá mostrando, tipo, as mais da hora, tá ligado? Olha isso, mano. As mais famosas. Nossa, é muita roupa. Cara, é muita roupa, mano. Meu Deus, isso aqui sim é um aranha-verso, galera. Isso sim é um aranha-verso. Isso é muito, galera, olha isso, é muita roupa, galera. É muita roupa, eu vou estar passando por todas aqui. E eu já quero que vocês comentem qual é o seu personagem favorito da Marvel, galera. Eu acho que todo mundo sabe que o meu é o Miranha, tá ligado? Tipo, ah, que eu não coloquei. Coloquei pouca armadura, não coloquei nenhuma. Pode crer, o meu é o Miranha, galera. Que é o Miranha, pode ver que minha roupa sempre foi o Miranha, tá ligado? Então, eu não tenho o que falar. Eu gosto demais do Miranha, mas a gente tá mostrando aqui pra vocês as roupas, eu vou mostrando outras coisas aqui pra vocês, galera. Porque essa addon adiciona muita coisa nova. Tipo, muita coisa nova. Eu quero ver o que que é isso, o que que é isso, o que que é isso daqui. Tá, isso aqui eu já sei o que que é. E, galera, tudo isso daqui é craftável, galera. Então isso daqui que é o bom. Tem até uma arma, tem granada, galera. Tem granada, família. Deixa eu ver a granada aqui. Tá, soltei. Explodiu, ah, explodiu lá. Aqui a arma, pode crer. O que que é esse Spider Monomast? Web Shotter. Eu não sei o que que é isso. Ah, webshot. Ah, nossa, tem animação. Tem animação. Se liga. Tum. E eu ganhei até a roupinha do Homem-Aranha. Ah, Suíte Homem-Aranha, galera. Caraca, velho. Que insano, tropa. Ó, então, ah, pra mim soltar teia, eu preciso desse web sinting. O que que é isso? Web bomb. Tá, eu não sei o que que é esse. Nossa, vai explodir. Nossa, vai explodir. Certeza que vai. Ou não? Acho que não. Acho que vai explodir, não. Tá, não faço ideia que seja. Tá, então esse aqui é o Web Bomb. Não sei o que é certo. Eita! Caraca! Nossa, entendi! Caraca, velho, que insano, minha tropa. Nossa, estraguei meu mapa, família. Estraguei meu mapa, mano. Caraca, galera. Não, insano, insano, tropa. Nossa, que top, galera. Que top, rapaziada, que top, mano. O que que mais tem aqui pra nós? Aqui acho que tem um PC, galera. Não sei se tem um PC. Eu tô falando bosta? Acho que é, tô falando bosta, galera. O que que é isso aqui? Ah, humano, DNKL. Ah, tudo isso aqui é pra... pra craft, galera. Tudo isso aqui é pra craft. É, isso daqui tudo é pra craft, radioactive. É, isso aqui tudo é pra crafting, galera. Pra tá fazendo as outras armaduras. Caraca, que insano, ó. Spider-Man's Power. Isso daqui eu acho que... Eita, prelo. Ah, virei o Miranha, galera. Pode crer, viu, Miranha. Mas tá bom, rapaziada, eu vou tá pegando aqui então alguma das armaduras pra tá mostrando pra vocês. Porque, como eu falei, tem muita armadura e eu vou tá selecionando aqui pra vocês. Velocity Switch, eu vou pegar a Classic Switch. Angel. Ah, deve ser do Angel Gráfico. Comics. É, Fear. Vamos ver. Fear. Iron Switch, Iron Spider. Beleza, de 2099. Vamos tá pegando esse. Ah, o Miles, eu vou pegar o Miles. Não, não, esse não, minha ideia. Tá, New, ah, vamos pegar esse aqui. Ó, oh, Knight também. Peters, ah, vamos aqui. Esse aqui não, PS4 Skin. PS3 Switch, PS4 Switch. Red Power, Rabbit. Tá, o Scarlet eu vou pegar. Esse aqui eu vou pegar. Spider-Punk eu vou pegar porque é engraçado. Clássico eu vou pegar. Tá, também vou pegar esse. Scarlet 2. Superior, óbvio que eu vou pegar o superior. Symbiont, o Toxic. Tá, esse daqui. Venom.
Tá, vamos pegar esse. Eu não sei o que é esse. Vamos pegar. Não tem nenhuma menina? A Gran? Né? Deve ter a Gran, galera. Deve ter, vamos ver. Gran. Sei lá como escreve. É, mas acho que... Não, não sei se tem, galera. Caraca, mas tem muita coisa, mano. Ah, tem a Gran sim. A Gran aqui. Já eu pego ela, então. Tá, rapaziada, vamos tá. Eu vou tá entrando até no Survival. Pra tá mostrando pra vocês. Primeiramente aqui... Nossa, galera. Esse aqui, mano. É o Homem-Aranha do PS, né? Velocity Switch, galera. Esse daqui é o Homem-Aranha Velocity. Então é isso aí, né? Esse aqui é o... Ah, tem que tirar a roupa, galera. Então aqui, ó. Pronto. E... Pronto. Ah, esse é o clássico, galera. Esse é o Homem-Aranha clássico, como você pode estar vendo. Homem-Aranha clássico do... Ah, é o clássico, galera. Do Tobey Maguire, né? Esse é o clássico do Tobey Maguire. Esse aqui é o do... Não, não é do Andrew Garfield, galera. Esse aqui não é do Andrew Garfield. Esse aqui é do Homem-Aranha Longe de Casa, galera. Esse aqui é do Homem-Aranha Longe de Casa. E ele é mais forte do que o clássico é do Longe de Casa. Vamos ver esse comic. Oxi. Homem-Aranha lento, Homem-Aranha doido, comic. Então tá bom, esse aqui é o comic. Esse aqui é o Iron... Nossa! Ó o Spider... Nossa, esse daqui é a Aranha de Ferro, galera. Esse daqui é das HQ, tá, galera? Esse daqui é das HQ. Então tá pegando esse daqui. Ah, esse aqui é o do filme. Tô com a morte súbita, galera! Tô com a morte súbita nos olhos, mano. Caraca, que insano, galera. Qual é mais forte? Esse daqui dá 3 barras de vida e esse daqui dá quantas? É, dá 2, então o outro é mais forte mesmo. E esse aqui é o... Ah, o Aranha de Ferro de 2077 do Miguel, galera. Caraca, que insano, galera. Mas eu gosto do Miguel, galera. Eu gosto do Miguel, Miguel é da hora. Tá, vamos estar mostrando aqui pra vocês. Esse daqui... Ah, esse daqui, ó. Esse daqui é o nome Aranha de Volta ao Lar, do Guerra Civil. Meu uniforme favorito, galera. Meu uniforme favorito é esse. Caraca, insano. Ó, o Miles, galera, o Miles. Não, o Miles não tem poder. Em uma ada ele ficava invisível. Esse aqui não, não tem poder. Galera, sendo bem sincero, eu não curto muito o Miles em si, tá ligado? É que eu não curto muito ele, tá ligado? Por, sei lá, não sei porque eu não gosto muito do Miles. E também porque toda vez que o Miles aparece, o Peter morre. Então eu não curto muito o Miles não, galera. Então, sei lá, o Miles me traz más recordações, galera. Mas nada contra, assim. Mas eu não curto muito o personagem em si. Vocês gostam do Miles, galera? Vocês gostam do Miles? Cara, é porque eu sou muito fanboy do Peter, né, mano? Por isso que eu não curto muito o Miles. Tá, vamos tá pegando aqui outra. Cara, esse aqui não sei qual é. Tá, esse aqui é da Adam, tá ligado? Esse daqui é a criação da Adam. Como já tem uma ideia aqui, criação. Ah, esse aqui... Ah! É o Homem-Aranha Noir, galera. Esse daqui é o Noir, eu acho. Não, é, não, o Noir é esse. Não, sei lá, mas eu acho... Não, não sei se é o Noir. Acho que não é o Noir, não. Tá, eu quero ver esse daqui. Peter's Edit. O que que é esse Peter... Ah, é o que o Homem-Aranha faz lá no Longe de Casa. Pode crer, galera. Pode crer, então. Esse daqui é o que o Homem-Aranha faz no Longe de Casa. Tá, esse daqui é o do PS4. Tá, bem da hora. Nossa, do PS4 é forte, hein, galera. Até agora foi o mais forte dos Homem-Aranha. Tá, esse aqui é o do PS. Esse daqui também. PS3, é. Tá bom, então, PS3 aí. Esse daqui é o do PS4 Switch. Tá, esse aqui é louco também, galera. Olha os olhos. Caraca, gostei dos olhos, galera. Esses olhos me encantou, esses olhos me encantou. É, esse daqui é o Escarlate, galera, quem não sabe, é o clone. Esse daqui é o clone, nossa senhora. Escarlate, esse aqui... Nossa senhora, que feio. Que homem é esse? Sei lá. Esse aqui é qual? Spider-Punk, galera. Ah, cadê o cabelo, mano? Era pra ter um moicano, cara. Spider-Punk tem um moicano insano, tropa. Tá, vamos tá pegando aqui. Peguei o clássico do Ender. Não, Classic Switch, galera. Eu achei que era do Andrew Garfield, mas não é não. Não sei, é, tem um bug de textura, galera. Mas tá safe. Tá, esse aqui, nossa, esse daqui é louco, hein. Spider-Man Switch, é o normalzão, mas como clássico. Esse daqui é o Escarlate, galera. Esse daqui é outro Escarlate? Escarlate 2, pode crer. Ah, o Homem-Aranha Superior, galera, esse aqui. Nossa, a história do Homem-Aranha Superior é louca, galera. Que na real não é o Peter Parker, mas sim o Dr. Octopus que tá no corpo do Peter Parker, tá ligado? Bem na hora mesmo. Esse aqui... Nossa! O Aranha de Ferro do Venom, mano! Caraca, galera! Não, tá topzinho, hein? Ah, esse aqui é o Toxic Switch, que é a outra roupa do Miles Morales. Bem na hora. Esse aqui é o Venom Switch, como você pode estar vendo, o Venom Switch. Esse aqui é outro... Ah, esse aqui é o Venom Switch do Tobey Maguire. Esse aqui é o... Não sei quem é, não.
Mas ele é bem forte, deu, adicionou bastante vida. Foi um dos que mais adicionou vida. Então tá pegando. Ah, essa aqui é a primeira roupa do Homem-Aranha, que é quando ele luta lá, tá ligado? Nossa, caraca, do Tobey Maguire, muito louco. Esse aqui é o Miguel, de 2099, bem insano, caraca. Esse aqui, The Amazing Spider-Man, pode crer. Então, esse aqui é o Espetacular Homem-Aranha. E esse aqui é o... Nossa, esse aqui é o Venom gigante, tá? Prelo, galera. Nossa, mano. Tem muita coisa, eu quero ver os spawns, galera. Nossa, tem... Ah, tô no... Então, né? Eu tô no survival, galera. Tá, eu quero ver os spawns do Homem-Aranha, galera. Nossa, velho. Tá, os spawns começa aqui. Tem o Venom, tem isso. Mano, eu vou tá pegando todos os spawns, galera. Caraca, velho, que insano. Galera, eu tô tão hypado com o Homem-Aranha que eu tô muito querendo fazer uma série de Homem-Aranha. O que, que vocês acham de eu fazer uma série de Homem-Aranha? Se você tá assistindo até aqui, comenta aí, galera. Nossa, tá, Venom. Tá, nossa, o Dr. Octopus. Tá, Electro. Ah, esse aqui é o negócio de... Ah, o outro Venom, o que que é isso? Ah, é o que fica pulando. É um mistério, mistério. Tá. Esse aqui eu não conheço. Mas esse aqui eu já sei quem é. Esse aqui eu não faço ideia de quem seja. Sei lá. É, não faço ideia de quem seja não, galera. Não faço ideia de quem seja. Mas vamos tá pegando aqui mais coisa. Tá. Esse daqui é o Rei do Crime. Não sei quem é. É o Peter Parker? É o Peter Parker, galera. É o Tom Holland. É o Tom Holland, galera. É o Tom Holland. Caraca, mano. Ah, esse aqui é de treino. Quem é esse? Ah, te amei. Tá, esse é o vírus da simbionte. Nossa senhora. O que é isso aqui? Sei lá o que é isso. Esse é o Homem-Aranha. Vai lá, Homem-Aranha. Ajuda aqui, velho. Ajuda aí, Homem-Aranha. Aí. Esse daqui é o Carnificina, galera. Nossa, esse daqui é o Carnificina. Nossa, Carnificina... Ah, não. Ah, o Carnificina, não. Tá, esse daqui eu não sei o que que é, galera. É um PC. Eu sabia que tinha PC, galera. Eu sabia que tinha PC, mas eu não sei como uso. Nossa, eu abri o PC. Ah, pra comprar as coisas. Caraca, eu sabia que tinha PC, galera. Eu sabia. Eu falei que tinha PC, mano. Caraca, galera. Insano. Tá, esse daqui é o outro Venom. Nossa, esse daí é o Abutre, galera. Nossa. Tá, esse daqui... Ah, o Senhor Negativo. Esse daqui é o Homem-Aranha. Vai lá, Homem-Aranha. Senão você vai tomar um pau, vai. Deixa eu soltar um monte de Homem-Aranha pra ir lá ajudar. Senão o Homem-Aranha vai morrer. Tá, esse daqui... Ah, é a Aranha. Que pica, a Aranha Radioativa. Esse aqui é o Policial. Policial, você não vai fazer nada? Tá. Ah, e aqui já é roupa. É, já é roupa? É, já é roupa, galera. Aqui já é roupa. Esses spawns já mostrei tudo. É, deixa eu ver. É mistério, Venom, é. Já mostrei tudo, galera. Caraca, já mostrei tudo. Mas, rapaziada, mano, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, galera. Estamos postando 2 vídeos por dia. Mano, essa área é muito grande, então, tipo, ia ter mais de 20 minutos de vídeo. Então, se vocês quiserem explorar e ver mais dessa área, o download está na descrição. Muito obrigado a todos do fundo do meu coração. Valeu, falou e tchau. Fui, rapaziada. Até o próximo vídeo. É nóis.